Los monks eu tenho, pero los safe teams não tenho. Os skinners eu tenho. Olha, mano. Ah, Bregão, meu amigo. Você tá trabalhando essa parada aqui, cara? É, quem trabalha é relógio, meu filho. Tudo bem, mano? Tranquilidade total. Entendeu? Você tá aí, cara. Pô, eu trouxe um negocinho aqui pra tu consertar. Ah, não. Você foi trabalhar, aqui. Cara? Importante, mano. Ah, importante, cara. Parou no 4h20 aqui, cara. 4h20, cara? É uma treta. O que é isso? É uma indireta? É alguma coisa dessa. É uma indireta? Direta jamaicana. Puta, que lixo isso aqui, mano. Que porquê também, mas mano. Eu sei que tu pode dar um jeito nisso, que eu tenho certeza. Ah, posso, cara? Pô, você faz de graça, cara. E aí, cara, como é que tá os rolês aí, benegãozísticos? Tá rolando, cara, tá rolando. Tô... Rolando o quê? Rolando plant ramp? Tudo. Tudo? Plant ramp por aí, geral. A gente fazendo show à beça. A gente tá rolando seletor de frequência geral ainda. É. Tô fazendo uma coisa nova que não tem nome ainda. Tô fazendo um bom uma nome. É. Coisa nova que não tem não nome tem ainda. Nome, exatamente. É. E tô fazendo uma coisa muito louca que é um show cantando Dorival KM, mano. É, eu vi dizer isso aí, cara. Como é que é, meu? Cara, é uma doideira. Eu peguei a porra de um disco clássico dele quando era moleque e quando eu já tava... Que a minha raiz é classicamente, né? Tipo... É rap, punk rock, assim, quem me conhece desde sempre sabe que é isso. E daí, quando eu comecei a falar, pô, eu vou começar a buscar outras coisas, eu vi e tal, vi qual é, das coisas que todo mundo fala, não sei o quê. Aí fui num sebo que tinha um disco do KM, peguei o disco do KM, e era o disco que a KM seu violão e tal, e o cliente queria ser um negócio só de brejeira, coisa não. Solar e tal, e daí morre gente... É um disco radical? Sereia pra lá, sereia pra cá, maremoto, a parada volta sem... Porque, os caras vão pescar assim, e volta sem ninguém. Sabe? Tipo... Porque tem que ter coragem de chegar num sebo e comprar um disco do Dorival KM com ele e o seu violão. Total. Eu total. Sou um cara que jamais compraria. Muito pelo contrário, eu pregaria e fazia um freebie. Sim, exatamente. Do Dorival KM e seu violão, cara. Aí você teve a moral de comprar. Isso aí. Na curiosidade de comprar. Total. E escutar não, e gostar. Não, eu vou te dizer, digo mais. A parada que ele causou pra mim com essas músicas de sinistros de mar e sereia e todo bagulho que rola, foi o único disco que me causou um impacto parecido, foi o primeiro do Black Sabbath quando eu ouvi. Sério, cara? Seríssimo. Que doido, cara. Não, aí você ficou tão traumatizado. Eu fiquei tão bolado com essa tão parada. Que resolveu fazer não, um show. Não, eu queria fazer tanto essa parada, me lembro, só que não tinha coragem, sacou? E daí, alguém do Sérgio Pompeu ficou sabendo, na verdade, uma galera contou pro Devanilson, que é um cara que nem tá aqui mais, manda um abraço pra Lô, Devanilson. Tá já em outro plano, o cara ficou sabendo e marcou o show. Assim, se ele não marcasse, acho que eu não ia fazer, sabe? É. Porque eu tava, tipo, há 5, 7 anos, assim, tipo, vou fazer, não, vou fazer não. Mas assim, vou fazer não, vou fazer não. Você cantando, é o que é um DJ? Não, eu... Baixo, guitarra, bateria? Não, eu e violão. Você tocando violão? Não, eu com violonista. Com violonista? Não, o show mais difícil que eu já fiz na vida. Sério, meu? É, bizarro, não pode desafinar, não pode fazer, não pode cagar. Sério? Não pode... Caralho. Irmão, é bizarro. Tu entra assim, sacou? Eu queria ver isso tipo, aí, cara. Me avisa quando várias paradas, São Paulo, pô, show lotado. Os shows todos esgotaram ingresso até hoje. Daí, caralho, velho. E daí é uma parada que você fica assim, tipo, uma concentração total que você não pode dar brecha. Cara, eu fiz uma coisa muito louca uma vez. Acho que um projeto do Banco do Brasil, chamado Encontros Inusitados. Os caras juntaram eu e o Zé, e o final do Zé Rodrigues. Tá ligado, Uau, Zé Rodrigues? Sim, clássico. Aí, o Zé Rodrigues, eu sempre fui fã do Zé Rodrigues, porque ele fazia uns rock meio doido. É, rock anos, rural. Nos anos 70, né? Eu fui na casa dele assim, cara, eu vi lá uns troféuzinhos, Globo de Ouro, aquelas coisas antigas. Eu falei, caralho, cara, o que você quer fazer? Eu falei, Zé, Rodrigo, tô ligado que você tocou no Joelho de Porco. Sim, na época. Sim, eu quero sim. cantar música no Joelho de Porco, voz e piano. Vamos fazer? Ele falou, vamos, boa. Aí eu escolhi quatro músicas do Joelho de Porco. Ele daquele piano de cauda dele. Tá de sacanagem. E eu cantei no Joelho de Porco, tá de velho. Sacanagem, tem isso, então, existe imagina, isso. Cara, eu ensaiei com ele uns 4, 5 dias na casa dele e fui cantar lá no Banco do Brasil, o teatro que fica ali perto da... Fica ali no centro de São Paulo, na Sé, a parte do Patriarca, ele parte do colégio ali, cara.
Não tinha ninguém pra ver nós. Tinha, sim, quatro pessoas, cinco pessoas, e quatro, eu e ele cantando Júlio de Porco, voz e piano, e o Zé Rodrigues. Caralho, na época não tinha esse negócio de gravar, exatamente. Não sei se foi filmado, não sei, só sei que eu tive essa honra. Caralho, de cantar, trombadinha. Trombadinhas, caralho, que são... sensacional. E fazendo assalto à sua profissão na Avenida São João. Obrigado. Eu conheço a filha dele, vou perguntar pra ela. É, então, foi muito louco. Mas, pra mim foi demais. Que foda, que foda. E sabe por que ele foi com a minha cara? Porque eu cantei a letra da música do tema do Espigão. Pra ele. Da novela. Da novela. Eu não preciso mais coçar nas costas. Já inventaram coça. Ah, tu sabe essa porra. Ele falou assim: você é o único cara da América do Sul que lembra dessa letra. Nem eu lembro. Então vamos fazer, cara. Foi foda, cara. Que estranho. Eu tô pra fazer um negócio também com... talvez vai rolar no disco do Odeio José novo também. Vai ter uma doideira desse. Você vai cantar no Odeio José? É provável que eu cante com um pessoal lá de Curitiba chamado Machete Bomba, que é bem bom. Que música do Odeio José que você vai gravar, cara? Ah, não sei se... agora esqueci o nome da música, cara. Mas é do disco, aquele disco que foi proscrito dele. Que é sobre... Jesus. É, exatamente. Esse Maria disco. José. Mas esse disco é muito louco. É foda. Eu peguei um dia pra escutar, porque eu o disco, eu tinha ouvido falar desse disco, mas um dia eu entrevistei ele na rádio. Foda. E eu fiquei sabendo mais desse disco. Sim. Ele me contou que ele foi excomungado. Foi. Se ele foi excomungado... quero saber, exatamente. Se ele foi excomungado, esse disco é bom. É meu amigo, quero ouvir esse disco. E eu fui no YouTube, escutei o disco. Meu, o disco é muito foda, né, cara? É foda. É muito foda. É foda. Ele tava rico, cara. Sim. Ele cheirava, não precisava, muito pó. Exatamente. O cara não precisava... não precisava se lascar daquele. Ele era o principal do Brasil, fora o Roberto Carlos. Era ele. Eu acho que foi o pó que deixou ele louco daquele jeito e foi ele fazer aquele disco, chutar o balde, cara. Mas tá valendo, né? O disco vale pra caralho. Muito e o louco, disco, cara. Tipo, tem esse lance de questionar as paradas e tal, não sei o quê. E, pô, ele é um cara que tem essa doideira, né? E que mais você gosta, assim, de música brasileira antiga, desses cantores doidos, assim, cara? Cara, eu gosto de Tamara Assunção pra caramba. Isso é muito louco. É, Tamara Assunção, é Arrigo, esses caras. É, esses caras aí de vanguarda aí é muito xarope, cara. É, só doidão, né? Eu vi show do Tamara Assunção. Teve a honra. Vi, caralho. Foi foda. Ele dando de porra na plateia, muito engraçado. Tipo, na parada do CCBB, assim, ele falava, então tá, metade da plateia faz isso, o outro faz... Aí tá todo errado. Vocês são horrorosos, você não sabe bater a porra da pau direito. Porra, não vou fazer mais essa música, não. Cara, eu que tive a honra de dormir na casa do Celso Blues Boy. Porra, foda, já vi vários shows dele no circo. Foda, cara. No circo, vi vários shows. Eu tive a honra de dormir na casa dele, é uma larica de noite, de madrugada, levantei a noite, cara. E na, fumando na escuridão. Fumando, lógico, na casa dele tinha um vidro de chutney. Uhum. De manga. Cheio, né? Cara, eu descobri isso há pouco tempo atrás. Então, eu nunca tinha comido isso na minha vida. Era uma delícia. Cara, de madrugada comendo chutney de manga. Ele me fragou. Assaltando a geladeira, comendo chutney de manga. Ele falou, porra, gordo. Tá pegando meu chutney? É, porra, assaltando a minha geladeira, cara. Não sei o que, cara. Só seu Blues Boy. Coisa que o Circo Voador faz pra você, né? Com certeza, cara. É isso, né? Porque o Circo tinha esses shows conjuntos, né? Não, eu não foi sei por como isso. Fui parar na casa dele, cara. Deve ter sido essa onda. Então, eu fui no show dele no Circo Voador, uhum. E eu acho que na hora de ir embora, não tinha como ir embora, e alguém me falou, vai dormir na casa do Celso, dos boys, cara. Eu fui na mercado dele. Porque, assim, de repente, você tinha tocado um dia antes lá e tal, aquelas que coisas sim, clássicas. Cara, eu acho que sim, cara. Porque eu ia pra caramba no show que tinha do rádio com... É, tinha Rádio Inocente, de Zoadeira, Garoto Esposa, porra toda. Era os lançamentos. Era clássico, exatamente, do circo. E sempre tinha o Celso Blues Boy tocava pra caramba. E o Tim Maia também tocava pra caramba no circo. As paradas que mais tocava no circo era esse. Uma falha da minha vida não ter conhecido o Tim Maia, cara. Eu não conheci o Tim Maia. Eu também não conheci, cara. Conheceu, não conheci. Uma falha da nossa vida isso, uma falha brutal. Mas eu via, tipo, uns 7 shows dele e foi em todos. Puta, eu nunca vi show nem nada. Foi foda. E vinha no circo Voador. Ele tocava, tipo, chegava... 3 da manhã pra tocar. Ah, mais branco, essa bola branca. Agora, mas eu vi o show do Platin Ramp com você. Sim, viu. Participei do show. Sim, verdade. Você viu o show do Raço. Pelo menos a gente se viu. É verdade, tocando, é verdade. Né, cara? Então tá tudo, tamo nessa, tudo tamo certo, nessa. Cara. Tamo tranquilo. Tá tudo certo. Cara, você cantou nas Olimpíadas, cara? Cantei em Londres, no Wembley. Estádio, né? Sério? Caralho, entre o The Who... parece um sonho. É, não, loucura. Eu tenho o Wembley entre o The Who e o Beatles. Foi eu, o seu Jorge Marisa Monte. Tipo assim, a parada era essa. Mas por tipo, que você foi convidado? Aí é uma boa pergunta. É, porque era só barba. Porque, tipo assim, o que rolou? Quadrado, que nem um armário. É, eu tinha feito... óculos, cara. Eu tinha feito um trabalho com a Daniela Thomas, que era eu, o Crioulo Instituto, para um museu e tal, uma parada cantando... essas músicas antigas também, que era Noel Rosa e o Wilson Batista, aquela briga que teve, não sei o quê. E daí,
Daí a mulher gostou da parada e tal, e me chamou, tipo, eu fiquei sabendo depois que ela me chamou, porque ela entrou em contato comigo por Facebook, sei lá. Aí mandou a parada, ah, Benegão, tal, queríamos convidar você para tocar em Londres, nas Olimpíadas. Eu falei, ah, beleza, também, eu queria convidar você também, tá, tranquilo e tal. Tipo assim, eu não levei a sério em nenhum momento. Tô falando sério, cara. Aí, tipo assim, aí ficou esse negócio e tal, até o momento que o nego chegou e marcou uma reunião. Cheguei lá e era a mesma parada. Tava com o Carl Hamburger, que é o cara aquele do Castelo Rá-Tim-Bum, né? Que ele era o diretor junto com a Daniela Thomas. Aí falaram, o plano é esse e tal, não sei o que, não sei o que lá. Eu falei, caralho, que loucura que ia fazer. Eu falei, pô, vou lá, vou fazer essa porra. Daí, eu me lembro quando eu cheguei lá, quando a gente chegou do aeroporto e tal, eu tava indo pra fazer um ensaio. Aí veio na minha cabeça, assim, eu falei, caralho, essas porra normalmente são brega pra caralho, puta que pariu. Se eu chegar lá e tiver horroroso a parada, acho que eu vou... Caí babando, tem um trimbelique que falou que tô mal pro nego botar outra pessoa. Não pagar o mico mundialmente, sacou? Vergonha. Mas acabou que a parada foi foda. Ah, sempre é legal. Em Londres não vai ser legal, cara. Não, em Wembley, lotadão. Não, sempre foi que tá lá, cara. Eu tive uma outra ideia. Tomei café, tomei o café da manhã lá na fila do café da manhã. Fish até o Brian May, tipo, que o Queen tocou também. Tem um monte de coisa, todo mundo falando. Isso é maneiro, todo mundo assim. Sem get-get, essa coisa. Sem, tipo, separação. Tudo isso foi foda. Aquele café londrino, que é feijão doce com ovo e bacon, cara. Na fila ali. Eu tive uma outra ideia. É. Vamos fazer um especial de samba de break. Boa, excelente. Isso é bom. O Moreira da Silva. Na subida do morro me contaram. É. E você bateu na minha nega. Isso não é direito. Último dos moicanos. Que não é sua. Deixou a nega quase nua no meio da rua. A nega quase que virou presunto. Cara, é fodido, hein, meu? Foda. Eu vi show dele também, dei sorte. Eu peguei ele no colo. Uau. Peguei no colo, rapaz forte, velho no colo, eterno branco, assim, ó. Sim. Quase matei velho de susto, cara. Eu vi ele fazendo um show com o Jorge Macalé, foi foda. Caralho, cara, Jorge Macalé. É, o Jorge Macalé, no final ele tava fazendo a parada. É meio que como a mesma parada que, sei lá, o Raul com o Marcelo Nova também. Não, demais, época, cara, então. Demais, cara, que loucura, cara. Tira uma foto aqui, Benegão, você tá ligado, você no meu coração, né, mano? Pô, também, pô. É, foda. A foto do João Francisco. João Francisco Benedão e João Francisco Benegão. A sorria. É nóis. Foda. Valeu. Valeu. Vamos nessa. E aí, ela entra no ônibus e deixa ele pra trás. Mas por que ela não fica com ele, Daniel? Porque ela deixa ele com a família dele. Mas por que ela deixa ele de fora? Porque ela é muito sozinha, não quer ficar com ele, sei lá. Mas por que? Pô, assiste o filme, cara, na boa, é um clássico.